Se segura aí, Hernandes! Fiquem perto! Cuidado com os tiros! Altitude? 3.000 pés! Cuidado com a ataque aérea! 2.000 pés! Bombardeio! Estamos chegando! Usem as lentes! Quase lá! Agora, caralho! Agora! Pra cima! Pra cima! Uhul! Bom trabalho, S-17. Parece que a gente cutucou o vespeiro. O céu tá minado de zero. Vamos ter que encarar ele. Não dá pra subir com as antiaéreas nos decupando. Estão embaixo, pessoal.